E depois que o golpe acontece, o que fazer? Será que as vítimas conseguem recuperar o dinheiro? Eu recebo aqui no estúdio o advogado Frederico Brusamulin, que é especialista em direito penal. Oi, Frederico, boa noite. Olá, boa noite. Tem o que fazer? A pessoa caiu no golpe. Como que ela deve proceder? Primeira questão é tentar manter uma calma, porque, querendo ou não, todas as provas são importantes, né? Então, não apagar as mensagens, colher todas as informações possíveis, né? Que já que o golpe já foi realizado, então comprovante de transferências. E o interessante é levar todas as informações à delegacia de polícia, registrar uma ocorrência. E também buscar um advogado. E por quê? Buscar um advogado nesse momento, com todas essas provas, pode facilitar, eventualmente, a pessoa em reaver esse valor, né? E como seria isso? Há uma possibilidade do advogado entrar com um pedido judicial de quebra de sigilo bancário, telefônico, eventualmente até um bloqueio das contas do fraudador. E com isso, às vezes, diminuir o prejuízo que a vítima já sofreu, né? E a pessoa pode também entrar contra o banco, o seu próprio banco? Eles têm alguma maneira de tentar proteger? A pessoa nunca faz transferência, de repente ela faz três seguidas um valor que não é costumeiro, por exemplo. Sim. O banco, que deve ser comprovado o banco ter cometido alguma falha na sua prestação de serviço, né? Então, o banco, às vezes, abriu uma conta em nome de um laranja sem analisar corretamente a documentação que foi apresentada. E outras questões que comprovem que o banco realmente não cumpriu com as suas obrigações de evitar que aquilo acontecesse, né? O banco, como instituição financeira, ele tem todos os mecanismos e os meios também para garantir a segurança das transações. Então, se conseguir comprovar realmente que o banco também falhou com isso, é possível sim responsabilizar o banco, né? Que, vamos dizer assim, que não deixou isso, deixou, não, não fez Deixou isso isso evitar acontecer. isso. E aí o banco, então, ele pode ser responsabilizado. Ele precisa saber, saber como que funcionam as transações de cada pessoa. Por exemplo, ela não faz transferência de um valor alto. Aí ela faz, geralmente eles mandam uma, você vai fazer isso mesmo? Isso eles têm que fazer? Sim, nem sempre, depende muito, sabe? Porque em algumas situações o banco que se sente que foge daquela normalidade, ele envia às vezes uma notificação por SMS ou às vezes até o banco acaba ligando. O que acontece é que às vezes essas situações ocorrem fora do expediente bancário também. Então, às vezes essa confirmação não ocorre. Então, infelizmente, depois teria que ser comprovada realmente uma falha na prestação do banco. Se tem já previamente acordado que o banco, em todas as transferências superiores a um valor X, deve fazer essa verificação e o banco não o faz, então sim, fica comprovado que o banco não, né, não cumpriu com o seu dever. Então poderia ser responsabilizado. Mas tudo depende muito também do que está previamente acordado com o banco e como também se o banco não se, né, não, realmente não cumpre com as suas obrigações de segurança nas todas as transações. Ok, tá certo então. Obrigada pela participação aqui com a gente. Eu que agradeço, muito obrigado.